Já imaginou como nossos ancestrais lidavam com o poder incontrolável da natureza? Como eventos extremos, como tempestades e ventanias, afetavam a vida deles? O que sabemos sobre essas catástrofes que ocorreram em uma época tão distante? Como elas foram registradas e lembradas pelas gerações seguintes? Já pensou que esses eventos podem ter moldado a história e o desenvolvimento humano de forma mais profunda do que imaginamos? E como essas experiências ancestrais podem nos ensinar a lidar com os desafios ambientais de hoje, como a mudança climática? No episódio de hoje, vamos mergulhar no universo de desastres meteorológicos que aconteceram na Grã-Bretanha durante a Idade Média, com nosso convidado especial, o sábio tio João. Estejam também conosco a perspicaz tia Yasmin e a sempre curiosa Cristina. Meu povo lindo, estão prontos para esta viagem fascinante pelo tempo? Tio, você poderia nos contar sobre o evento meteorológico extremo que ocorreu na Inglaterra em 15 de janeiro de 1362? Claro, essa foi uma tempestade de vento muito intensa que se deslocou do sudoeste da Inglaterra, através do centro-sul do país até East Anglia, e dali para o Mar do Norte, chegando às costas da Dinamarca e do norte da Alemanha na manhã seguinte. Os relatos da época descrevem o medo e o pânico que a tempestade causou, com a destruição de casas altas e outras estruturas fortes. Muitas árvores foram arrancadas e prédios desabaram. E o que podemos dizer sobre os estragos que essa tempestade causou? A tempestade causou danos generalizados na área afetada. Além de derrubar árvores e prédios, ela enfraqueceu permanentemente muitas outras estruturas que conseguiram resistir. Em alguns aspectos, e levando em conta a extensão geográfica da tempestade, podemos compará-la à Grande Tempestade de 1987, que causou níveis de destruição semelhantes em uma área aproximadamente igual. E qual é o impacto de tais eventos meteorológicos extremos? Além dos danos físicos imediatos, esses eventos podem ter efeitos duradouros na sociedade e no meio ambiente. Eles podem levar a mudanças na paisagem, alterar o curso das rotas comerciais e modificar práticas agrícolas, por exemplo. Além disso, essas tempestades frequentemente se tornam parte das tradições orais e escritas locais, servindo como lembretes do poder da natureza. Qual a relevância de estudar esses eventos extremos do passado? Com as mudanças climáticas tornando esses eventos extremos mais comuns, há um interesse crescente em entender como as sociedades do passado lidaram com tais desafios. Esses estudos nos ajudam a compreender como os desastres naturais influenciaram o desenvolvimento humano e a história, e podem nos oferecer lições valiosas sobre como enfrentar os desafios ambientais atuais. Tio, qual era o papel dos desastres naturais no mundo medieval e como o estudo do passado pode nos ajudar a abordar questões ambientais contemporâneas? Essa é uma pergunta muito interessante. Em primeiro lugar, os desastres naturais não eram fenômenos raros na Idade Média. Tempestades violentas, inundações, secas e outros eventos extremos eram parte da vida cotidiana e tinham um impacto significativo na sociedade e na economia da época. Eles testavam a resiliência das comunidades, forçavam a inovação e a adaptação, e moldavam crenças e práticas culturais. No entanto, apesar da frequência e da gravidade desses eventos, as sociedades medievais não eram passivas diante deles. Eles desenvolveram uma variedade de estratégias para lidar com esses desafios, desde a construção de infraestruturas de proteção e a criação de sistemas de gestão de riscos até a incorporação de eventos extremos em suas narrativas culturais e religiosas. Essas respostas ao risco ambiental eram frequentemente complexas e multifacetadas, refletindo a interação de fatores ecológicos, sociais, culturais e políticos. Estudar essas respostas ao risco ambiental no passado pode nos ajudar a abordar questões ambientais contemporâneas de várias maneiras. Primeiro, ele nos fornece uma perspectiva histórica sobre a relação entre sociedades humanas e seu ambiente, ajudando-nos a entender como essa relação evoluiu ao longo do tempo e como ela foi moldada por desafios ambientais. Segundo, ele nos oferece exemplos concretos de como as sociedades passadas se adaptaram a eventos extremos e desastres naturais, exemplos que podem nos inspirar a desenvolver estratégias de adaptação mais eficazes e resilientes no presente. E finalmente, ele nos lembra que mesmo em face de desafios ambientais significativos, as sociedades humanas têm a capacidade de inovar, adaptar-se e perseverar. Meu povo lindo, chegamos ao final de mais um episódio do Locomania Podcast. Adoramos ter você conosco nessa incrível jornada de descobertas, e sinceramente, mal podemos esperar pela próxima. Se você gostou do episódio de hoje, por favor, inscreva-se em nosso canal, ative as notificações, comente sobre o que você achou e não esqueça de compartilhar com seus amigos. Ah, e não se esqueça, o Locomania Podcast conecta você ao coração das histórias que moldam o nosso mundo. Por hoje é só, pessoal. Muito obrigado e até o próximo episódio. Ah, já ia me esquecendo.
quero dar um crédito especial à fonte da nossa conversa hoje. O material é baseado no livro de acesso aberto, Meteorological Disasters in Medieval Britain, um AD 1500, escrito por Peter J. Brown e publicado no dia 20 de agosto de 2023. Você pode encontrar mais informações no site medievalis.net. Se quiser se aprofundar um pouco mais no tema, vou deixar a URL completa na descrição do nosso podcast. Obrigado novamente por estar conosco!